Mostra o colombiano. Ei, Lele, buco. Yo, vai, tô com o colombiano. Ei, buco. Não, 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 não. Como jogo? Tu vendo? Como ele é rei? Como com milho? Tu que sabe? Tu vendo? Ah! Oh, boy, I'm out of the way. I'm out of the way. I'm out of the way.